Wallace, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu acho que todo cliente quer saber, né? O porquê que a geladeira fica fazendo barulho à noite. Cara, então, vamos lá. Deixa eu explicar a vocês aqui, fazer um vídeo para explicar a vocês melhor. Por que alguns clientes ficam ligando e me perguntando o porquê do barulho. De madrugada, então, piorou, né? Muito barulho que faz mesmo. O pessoal acha que tem gente assaltando na cozinha, fantasma na cozinha, é o pior. É a pior coisa que eles falam pra mim, né? Eles me ligam às vezes, clientes, muito mais mulher, né? Me ligam às vezes, pô, parece que minha cozinha tem até fantasma soltando a geladeira de madrugada, cara. Nada disso não, galera, nada disso não. Vou explicar pra vocês por que a geladeira faz esse barulho de madrugada. Faz uns barulhos assim, uns estralos bem grandes mesmo, bem alto mesmo, entendeu? E acaba assustando, né? Quem não entende, quem nunca teve uma frost free, ou quem acabou de comprar uma frost free recentemente, né? Tá novinha ela fazendo esses barulhos, acha que é defeito, ou sei lá, tá acontecendo alguma coisa na cozinha, mas não é nada disso. Vou explicar pra vocês direitinho o que tá acontecendo aqui com ela. Quem tem uma dessa, qualquer frost free, tá? Qualquer uma geladeira frost free, seja inox, seja linha branca, qualquer uma, basta ser frost free. Ela tem um sistema de degelo interno que ela cria uma camada de gelo, né? Vocês não vê esse gelo, naturalmente o cliente ele não vê, o consumidor, ele só vê que a carne congela. Por exemplo, né? A carne, o sorvete, a água, ela congela, mas não vê gelo dentro da geladeira frost free, naturalmente. Isso é natural. Nós técnicos temos acesso à parte que cria gelo na geladeira frost free, né? E essa parte, por criar gelo, toda geladeira ela tem uma configuração de, vamos botar assim, 6 horas, 8 horas, 10 12 horas para fazer o modo de gelo. O que é? Ela desliga o compressor, ela desliga o ventilador e ela liga um sistema de aquecimento na geladeira, que é a resistência dela, entendeu? Só quando ela liga a resistência, essa resistência está encostada nos tubos que tem gelo. Automaticamente gera-se o quê? Um choque térmico. Automaticamente começa a estralar. Até o momento em que ela começa a derreter aqueles pedacinhos de gelo que está ali e ela para o barulho. Entendeu? Então muitas vezes quando ela faz esse barulho, não é defeito, não é nada, está acontecendo nada de anormal. Isso é tudo normal da geladeira, frost free. As geladeiras mais antigas, a placa fria, ela só tinha um modo de quê? De ligar e desligar. A frost free não. Ela, além de ligar e desligar por temperatura, ela também desliga para fazer o degelo. Porque se ela não fizer, ela começa a perder rendimento de gelar. Ela começa a parar de gelar embaixo, as inversas vai parar de gelar em cima, entendeu? Então, toda geladeira frost free, ela vai ter esse modo de aquecimento por um período. Ela às vezes tem geladeiras que param às vezes até por 1 hora de funcionar para poder fazer o degelo e fica fazendo esse barulho. E o porquê que escuta-se mais isso de madrugada? Porque é a hora que não tem nada ligado dentro de casa. De madrugada, geralmente, televisão desligada, rádio desligado, só um ventiladorzinho ligado, você acaba concentrando o seu ouvido só naquele barulho que está na cozinha, entendeu? Mas não tem nada de anormal. Eu vou mostrar para vocês na prática, tá? Na prática, o que eu estou falando. As peças que fazem esse barulho, tá bom? Vocês pararem de ter medo desse barulho da geladeira, valeu, galera? Vamos lá pra gente ver lá na prática o barulho que ela faz, tá bom? Galera, olha só, na prática pra vocês verem, olha só. Isso aqui é uma frost free, certo? Vocês podem ver, ó, aqui tá saindo ar. Aqui, ó, o plástico mexendo, ó. Aqui tá saindo ar, tá congelando os alimentos todinho, entendeu? Vocês não vê gelo, não vê nada, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês a frost free desmontada. O que vocês vão ver, o porquê que ela faz esse barulho. Olha só, galera. Na prática, para vocês verem aqui, ó. Vocês não vê essa parte aqui da geladeira de vocês, tá vendo? Isso aqui só a gente técnico tem acesso mesmo, entendeu? Vocês podem ver aqui, ó, tá tudo congelado. Aqui, ó. Ó, tudo congelado. O que acontece? Aqui nós temos um sistema de congelamento. E aí tem um ventiladorzinho que ele entra aqui, joga o ar gelado para fora, congela as carnes de vocês. E nós temos um sistema de aquecimento, galera, que é isso aqui, ó. É justamente isso aqui, ó. Esse sistema aqui, ele para degelo, o que ele faz? Ele desliga o motor, não congela mais a serpentina dele, entendeu? Que é chamado de evaporador. E ele liga a resistência de aquecimento. Essa resistência, ela chega geralmente, cara, a 70 graus. Então você imagina você jogar 70 graus de temperatura em cima do gelo, o que vai fazer?
choque térmico na hora. Vai começar a estralar o gelo, entendeu? É somente isso que acontece com sua geladeira, galera. Não é defeito, tá? Não é fantasma na cozinha, não é ninguém assaltando a geladeira, não. É simplesmente um modo de gelo. Isso acontece de dia? Acontece também. Só que de dia, como eu falei, tem muita coisa ligada, né? De dia é televisão, é rádio. Você muitas vezes não vai se ligar que tá acontecendo isso, entendeu? De madrugada, muito mais fácil acontecer isso, entendeu? De você escutar esse barulho, entendeu? Então não é defeito, tá bom, galera? Isso é simplesmente um barulho normal, padrão normal das geladeiras frost free. Ah, Wallace, mas minha geladeira é nova e ela não faz esse barulho. Porque muitas marcas estão fazendo o quê? Estão melhorando a isolação, entendeu? Que aí o barulho acaba ficando menor. Ela faz, mas ela acaba fazendo menor porque ela tem uma isolação melhor, entendeu? Mas naturalmente, tá? Ela vai fazer esse barulho. Uma frost free pode fazer esse barulho naturalmente, tá? Dá uns estralos à noite, tá bom? Pessoal, aí vocês fazem o seguinte, pega esse link aí desse vídeo, envia aí para suas tias, suas avós, seus familiares, seus amigos que têm medo desse barulho da geladeira, tá? Acontece aí de madrugada, muitas vezes de madrugada, tá bom? Você que é técnico, pega o link e envia para o seu cliente para poder entender o porquê do barulho, entendeu? Porque muitos clientes também ligam reclamando achando que o defeito é da geladeira, entendeu? Tem gente que às vezes a gente faz manutenção na geladeira, ela volta a funcionar 100% e a pessoa acha que é defeito do refrigerador, achando que o técnico soube consertar. Mas não tem nada a ver. É simplesmente o estilo de fabricação da geladeira, com o modo de degelo dela, entendeu? Então vou deixar o link para vocês aí, esse vídeo está completo no YouTube. Vocês vão lá e compartilham para quem vocês quiserem aí, tá bom? Só para dar uma dica para a galera aí. Valeu, galera? Tamo junto aí.